Fala galera, tudo bem? Meu nome é Gustavo, se você não me conhece, seja muito bem-vindo a esse vídeo, onde a gente vai tratar sobre visita domiciliar, como você fazer uma boa visita domiciliar aí no seu trabalho, beleza? Seja muito bem-vindo a este canal, se você não é inscrito, se inscreva agora, antes de nós começarmos esse vídeo, que é muito importante a sua concentração. E outra, pegue um papel, pegue uma caneta, que você vai anotar os principais pontos de como fazer uma visita show, uma visita top, beleza? Então vem comigo aqui que eu elenquei os principais pontos para que você possa ter uma visita muito legal aí para no seu trabalho, beleza? Primeiro ponto, gente, importante é sensibilidade. Como assim, Gustavo? Sensibilidade. O agente, ele precisa ser sensível ao contexto em que é da área, da comunidade, mas também sensível necessariamente à família em que ele está visitando. Às vezes aquela família perdeu algum ente querido. Às vezes aquela família não está bem economicamente também, ou então está bem. Enfim, entender o contexto, a fazer uma leitura mesmo daquele momento em que a família está e de como a situação também daquela comunidade. Enfim. Então, ser sensível mesmo e ter essa sensibilidade aí na hora de fazer a visita, beleza? É um ponto importantíssimo. Até porque, gente, o trabalho do agente comunitário de saúde, o trabalho do agente de EMS, é visita. Visita é o trabalho mais importante do agente. Eu falo que o agente tem que estar no campo, tem que estar visitando as famílias. Então, é muito importante você estar anotando isso aqui, porque não é só para sua prova, mas é para o seu trabalho também que você tem que anotar esses pontos, tá? Outra coisa, aqui, ó, adquirir confiança. Confiança de quem? Adquirir confiança da família que você está visitando, tá? Não vai ser na primeira visita, não vai ser na segunda, talvez na terceira, porque as pessoas tendem a ser desconfiadas, mas à medida que você vai fazendo uma visita, à medida que você vai se colocando lá como uma pessoa que está querendo ajudar aquela família, você já vai adquirindo confiança. E essa confiança, ela é muito importante para que possa fazer um bom trabalho, para que a pessoa possa expor seus problemas, possa deixar você ver os problemas que ela está enfrentando. Por quê? Vamos lá, gente. A gente comunidade de saúde, o foco tem que ser na saúde da pessoa, né? Na saúde da família aí, necessariamente na pessoa. Como a pessoa vai poder passar os problemas, por exemplo, que ela está sentindo alguma dor, se ela não tem confiança em você. Agora, vamos ter na visão do agente Jeremias. Como que essa pessoa vai deixar você ver o quintal lá onde está bem escondidinho lá, se ela não tem confiança em você? Então, adquirir confiança, deixar a pessoa entrar na casa dela, é uma coisa que é conquistada e demora um pouquinho de tempo, mas ela é essencial no trabalho, tá? Outro ponto importante, que é uma consequência disso, na verdade, é um ponto que você tem que tomar cuidado. É a relação pessoal-profissional. Por quê? Você vai adquirir confiança, beleza? Adquiriu confiança. Só que a gente confunde aí, durante o dia a dia, a relação pessoal-profissional. Ou seja, a pessoa vira amiga. Mas você tem que saber que o seu trabalho tem que separar. Ó, você está trabalhando naquela hora. A pessoa vai lá e fica 50 minutos na casa tomando café. Acontece, gente. Acontece aqui direto, mas tem que tomar cuidado, porque é muito próximo a relação profissional e pessoal. Mas o agente precisa aí saber diferenciar, beleza? Vamos lá, outro ponto, galera. Combinar horários. Combinar horários aí com a pessoa, tá? Muitas vezes a pessoa tá num horário agitado, você tá, aí tem a ver com acessibilidade. Você vai chegar na visita lá, o cara tem 5 minutos para chegar no serviço dele, é 8h55, 9 horas ele tem que chegar. Você vai fazer uma visita domiciliar nesse horário? Não vai. Então, você vai combinar um horário, ver a hora que ele vai chegar, ou ver um pouquinho antes, fazer aí uma flexibilização do horário para combinar um horário com a pessoa. E aí, gente, você adquire confiança, você está sendo sensível, enfim, a relação a sua com o morador fica show. Então, um ponto vai ligando o outro. Perceba isso, tá? Aí, além disso, durante a visita, opa, deu uma riscada aqui, mas você tá vendo aí, tá escrito. Papel educativo.
A visita domiciliar, ela tem que ter esse papel, um papel educativo. Você é uma espécie de professor para aquele morador. Claro, numa linguagem simples, uma linguagem de aprendizado, sem querer se parecer muito, mas ter essa função mesmo de educador, tá? Você está lá para isso. Você está lá para orientar, você está lá para educar, você está lá para contextualizar a situação, problema daquela região para aquela pessoa, tá? Então é muito importante aí essa ideia. A visita tem papel educativo. A visita também tem que ser planejada. Ela pode ser planejada tanto individualmente ou coletivamente. O que isso quer dizer, gente? Então, você como agente, você vai ter autonomia para planejar as suas visitas. Mas também é importante você contextualizar a sua equipe para que também vocês possam planejar juntos aí uma visita. Às vezes a sua chefia aqui, ó, faz uma visita naquele morador que está passando com alguma dificuldade, a gente quer saber o que está acontecendo. Então é muito importante ter aí um planejamento da visita, tá? A visita tem que ser planejada, você tem que ser estratégico. Tem pessoas que estão passando com mais problemas e precisa mais de você do que outras, tá? Então, aí é muito importante inserir esse contexto, visita planejada. Outro ponto aqui importante é informar o motivo da visita. Por mais óbvio que possa parecer isso... se você não informa, se você não deixa claro, a pessoa não está entendendo o que você está fazendo lá. Para você, que é a gente, você entende. Parece que já está contextualizado, está lá com a roupa da saúde, enfim, está a roupa da dengue, mas é importante ter a informação do motivo da visita. É essencial, tá? Inclusive, você não vai ter a sensibilidade, você não vai adquirir confiança, não vai ter relação pessoal profissional se você não informar o motivo da visita. A pessoa precisa entender que você está lá. É importante isso, tá, gente? Você não vai dar um papel, não vai ter um papel educativo. Então, ó, informar o motivo da visita. Olha, gente, outro ponto que eu, durante os meus trabalhos como chefe de agente, foi fantástico. É importante isso aqui, gente. Chamar a pessoa pelo nome. Isso aqui você consegue só com o tempo. Chegar na porta da pessoa e chamar pelo nome, sem precisar ficar batendo palma, sem precisar gritar tanto, e a pessoa olhar para você e retribuir, falar: ô, fulano, cara, isso aqui, você está conseguindo adquirir tudo isso aqui com uma tranquilidade fantástica, beleza? E você vai conseguir chamar pelo nome se você se identificar, tá? Então, isso aqui é principalmente quando você está começando aí o seu trabalho naquela região nova. Então, você vai falar que você é fulano, ó, meu nome é Gustavo, eu sou agente comunitário de saúde, eu sou agente de endemias. E o motivo da minha visita é que aqui está com bastante problema de caso de dengue, tá? Então, eu queria dar uma olhadinha aí, assim, só para a gente dar uma olhada, para a gente estar cuidando da saúde de vocês. Enfim, a gente podia dar uma olhada, senhora? A senhora pode me acompanhar? Sem pedir para que a pessoa esteja acompanhando o seu trabalho, quando você está olhando o quintal, quando você está conversando com ela. E aí, você teve febre, tem alguém que está com febre aqui na casa de vocês? Então é muito importante, gente, se identificar, falar o motivo da visita, enfim, contextualizar a pessoa, se preocupar com a pessoa, enfim. Estou dando dica mais aí para você, de experiência própria, que vai te ajudar muito no seu serviço, beleza? Galera, agora, esses aqui são dois pontos finais aí da nossa aula e que são para finalizar também a visita. Autoavaliação e registro da visita. Tá, quando você termina a visita, você precisa ter uma autoavaliação do seu trabalho, tá? Você precisa ver se a sua visita foi feita adequada, refletir sobre isso. Você não só esperar a chefia falar sobre a visita, mas também você se policiar e ver se você fez uma visita boa. E, claro, gente, para a própria segurança também de vocês, registro da visita. Anotar aí todo o trabalho feito, tá? Por quê? Porque vai servir como parâmetro para ver quantas visitas você está fazendo por dia,
por mês. Você está anotando também para te ficar resguardado, para que não tenha nenhum problema aí futuramente você não está trabalhando, não. Então é importante aí a gente estar registrado aí toda a atividade e também ver os problemas. Enfim, o registro, gente, é essencial aí para finalizar e deixar top a visita. Beleza, galera? Ó, se você seguir tudo isso aqui, meu, não tem conversa. Vai ser uma visita show. O seu supervisor, o seu chefe imediato vai ficar super feliz. Eu vou ficar feliz porque você fez uma visita top. E eu, no seu inconsciente, vai falar: nossa, o Gustavo tá orgulhoso de mim, beleza? Porque, gente, isso aí faz você ficar show, vai ser um bom agente aí. E eu quero que vocês sejam isso. Eu não quero que vocês só passem no concurso. Eu quero que vocês sejam bons funcionários públicos para a nossa saúde que precisa tanto. Beleza, galera? Espero que vocês tenham gostado desse vídeo. Espero que vocês aprendam e tenham entendido. Se você não entendeu, se está com alguma dúvida, se você tem outras dúvidas, deixe seus comentários aqui. Curta esse vídeo também, se você gostou. Beleza? É isso, galera. Muito obrigado pela atenção e até mais. Tchau, tchau.